isso aí, galera. Bem-vindos à Queda Livre. Junta lá, Ricardo. Vamos lá, vamos lá. Aí, galera. Show de bola. Vamos se jogar do avião. Isso aí. Chega aí, Ricardo. Vamos conversar. Você tá bom? Beleza, bro. Primeira vez? Primeira vez. Tá com medo? Ah, tô tenso um pouquinho, mas... Velho, eu tô morrendo em medo. Não sei como é que você tá só tenso, não. É o seguinte, eu quero ver sorriso na hora que a porta do avião abrir, hein? Firmeza. Ó, expõe que tá lá na porta em grossa voz. Uhum. É fácil. Moleza. É mais fácil que esquentar água pra fazer café. Certo. Quando chegar lá no meio do caminho, lembra de dar um sorrisão. Certo. Beleza? Beleza. A gente vai fazer um treino ali no simulador de queda livre. Aham. Uhum. Você tem que passar... Vamos, né? Uhum. Chegou a hora. Vamos lá, galera. Vai subir.